Me diga, Arthur, tu tá pronto? Estás pronto para ficar do lado de seu pai contra a família da Matuta? MG2. Oferecimento Resato. Conheça Independência Residenciais. E Grupo Candelária. Carinho e respeito sempre. Olá, boa noite. O Ministério Público Eleitoral pediu a impugnação do registro da candidatura do pastor Gilmar Garbeiro. Ele é vice na chapa com Charles Evangelista, do PL, que disputa a Prefeitura de Juiz de Fora. O Gabriel Landim está apurando o caso e traz as informações para a gente. Qual o motivo alegado pela promotoria, Landim? Boa noite para você. E Ana, ótima noite para você, para todo mundo que está acompanhando a gente no MG2.